mais um Nerd Player, onde vamos voltar ao Velho Oeste mais uma vez com Azaghal no comando de John Marston, rapaz. E aliás, já que estamos falando de Red Dead Redemption, já que estamos falando de Rockstar Games, aproveita agora, Gaveta, olha aí, pá, da tela, pré-venda de GTA V já pelo Submarino aqui no link do Jovem Nerd. Não perca a oportunidade. Quem quer, quem não quer jogar GTA V desde o dia 1, desde o dia 0, então aproveita a pré-venda, vamos para Rockstar passado com a Zaga. Eu quero ver o que esse cara vai fazer hoje. Vamos lá. Muito bem, Azaghal, você lembra onde a gente parou? Eu lembro que era o gatilho mais nervoso do Oeste. Exato, você tem 179 dólares de recompensa pela sua cabeça. Mas eu não faço. Eu lembro que tinha uma velha baranga aqui. Você tá no rancho da menina que te salvou. Tem o rosado, eu lembro do rosado. Rosado, olha aí, rosado. Olha lá, você tem uma missão no Marshall, lá na cidade. Eu não sei se ele vai te prender, né, quando você chegar lá, mas. Eu via muito Western quando era novo. Hoje em dia não tem mais, né? É, volta e meia, né? O Tarantino foi o último. É, mas não é Western, né? É Western, mas não é. É, mas é Tarantino. Olha os bandidos tirando de você ali. Aonde? Bota ali, olha lá os caras. Pega, rapaz! Nossa! Não, que cagada! Nossa, tu já morreu. Yeah! Não é assim que as pessoas falam no interior? Dia. Yeah. Fala bom dia, fala dia. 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 De novo. É o mundo de Marlboro. O mundo de Marlboro hoje em dia é tão politicamente incorreto. Muito mesmo, porque o cara, né? Que era o ícone, né? O símbolo do o cowboy. Morreu de câncer do pulmão, não foi um negócio assim? Foi, foi. Fudido porque ele fumava aqui na chaminé. Eu passei pelos caras de novo, é isso? Não, aquilo é aleatório. Provavelmente nem vai ter dessa vez. Ah. Olha lá, tem uma galera aí. Ah, pedindo ajuda, moça pedindo ajuda. Ah, moça pedindo ajuda são os bandidos. Olha aí os bandidos. Caraca, nossa! Ah, meu Deus do céu, pô! Agora você já sabe o truque de pedir ajuda, né? Eu sempre soube. Nunca parei pra ajudar ninguém. Eu sempre soube. Eu nunca parei pra ajudar ninguém. Sempre pode ser emboscada. Já viu isso na estrada? Já. Já? Já ajuda? Já, várias vezes. E tinha uma galera escondida atrás do cara? Não, eu não parei. Eu falei, ó, só lá mesmo. Abri a janela, só lá mesmo. Calma, calma que esses caras não fizeram nada. Ah, eu não sei, eu boto a cara pra fora e nego me dá um tiro. Olha aí, coitado, a galera tá trabalhando. Esse cara aqui me fudeu muito. Tentei ajudar o cara com os lobos. Pô, tá aí, cheio de coiote aqui, maluco. Vai matar os coiotes. Vou dar uma limpada aqui na região pro cara. Olha o grito, não mata o cara, não mata o cara. Cara. Tu tá dando um tiro, maluco. Aí, fail! Aí, chegou. Eu sei, apertei a gente no freio. Apertou o freio. Youngster, my boy is missing. Olha aí, coitada. Can't the police force help you? É o que eu ia perguntar. Estamos alinhados, eu e o personagem. Salvar o garoto. O cavalo dos outros, rapaz! Ah, isso é mais maneiro. Cara, também tem que se meter nas paradas que não tem nada a ver com ele, né? Ah, mas é assim. O Jack Richard dos cowboys. Jack Richard dos cowboys. There was this girl. She came on to me, picked the fight. Which never happens in a bar. Cavalo selvagem, cavalo selvagem. Porra, eu quero montar um cavalo selvagem. Não, depois você tem que conseguir um laço, que aí você vai poder domar os cavalos selvagens. Eita, caralho. Dá um brado. O cavalo aí. Tá com a vaca louca. Vai. Vai. Oi. Qual é o nome desse cavalo? Kratos? Kratos! Excelente. Kratos. Ai, que cara, vai dar de cara na parede. Olha aí o deu um jump. Esse é o Kratos. Eu vou chegar de cavalo? É uma área, né? Que você tem que procurar. Ô, menino! Como é que é? Ô, menino! E o detetive do Velho Oeste? Olha ali. Ih, dona moça. Sapato. Ih, foi atropelado, hein? Ficou o sapato só. Morreu? Eu vou chegar pra lá e falar, morreu. Vai lá na cidade.
Nossa, que cavalo. Muito melhor que o rosado. Olha aí, cavalgue para o pôr do sol. Cavalgue para o pôr do sol. Eu não sei, o cavalo tá louco. Claro, tu tá querendo... Aí ele não vai também, né? Sacanagem. Vai, Kratos. Cavalo arredio? O que tá fazendo, cara? O que é desse aqui? Já deu? Viu como deu? Tá com medo de quebrar uma pata? Pra que essa violência? O garoto sumiu, só ficou o tênis e o osso e esse cara vagando aqui. Entendi o que você quer dizer. É, mas você não tem prova, rapaz. Mas não é velho oeste? Não é assim que se é. No velho oeste você precisa de prova desde quando? Olha ali, tem uma galera ali, ó. Hanging Rock. Help me, someone! Help! Nossa, nossa! Nossa, Zagal! Nossa, Zagal! O cavalo! Ai, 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 caralho. Não, não. Vai, cavalo. Vai, Kratos. Ah. Peraí, morreu a pessoa que tava sendo enforcada. Tu deixou a pessoa. Tinha que ter tirado a corda, rapaz. Porra, como é que tu quer isso de mim? Aí, o clássico do Velho Oeste. Sacanagem. Eu vinguei ele, pelo menos. Em todo filme de Velho Oeste funciona. Você consegue salvar o cara de ser enforcado. Isso é um clássico do Clint. Aí. Ah, olha aí o velho truque de pular em cima do cavalo. Quero ver. Triângulo. Ai, tá, não, não. Ai. Ah, que sacanagem. Tem que apertar triângulo, porra. Nossa, agora ele quer honra. Não, porra, eu sempre quis fazer isso na minha vida. Aí, ride horse. Que pela. Ah. Que pela, saco. Caralho! Nossa, que grosseria, rapaz! Porra, grosseria que... vai essa! Vai pastar! É isso! Deu um invisível? Deu um brado em você! Tô invisível? Lá vai ele querendo confusão! Ah, mas que cara folgado! Uma trombada! Não! Que horrível! Aí, vai, segue teu caminho, meu irmão! Que graça! Bota uma barba nesse cara. Bota uma barba e um óculos nesse cara. Não. Esse sujeito não. You ride with us again, Marson? It'd be my pleasure. Falou confusão, falou meu nome. Caraca, tô mais devagar que o gordo. Tchau, Jovem Nerd. Não, não inventa. Ai, da peita. Aí, no cucuruto. No cucuruto. Aê. Caraca, xerife. Boa. Boa. Olha aí o grito. Wilhelm Scream, muito bom. Bota de novo, gaveta. Ai, ai. Caraca, lava louco. Tomou. Nossa, o xerife tá tomando muito tiro. Pô, ele tá loucaço, cara. Caraca. Tira do cara que vai matar o xerife. Caraca, o xerife tá dançando que nem um louco. Como eu tô feliz, olha só como eu tô pago. Nunca mais eu vou perder o forrozão na dozena. Nossa, vai. Pula fogueira, ia, ia. É isso que eu ia falar. Pula fogueira, iô, iô, peraí. Vai. Pula fogueira! Olha aí, cara! Tá de boa, Naga! Olha lá, correu. Correu! Nossa, voou, tu viu? Aí, levantou! Na cara não! Na cara não? Olha onde é que o xerife já tá, maluco. Ah lá, os caras vão pegar o xerife. Vou emboscar. Olha a matemática da zona legal. Pá, não. Caraca, tá calculando muito mal. Agora só tem todo mundo. Peraí, não. É o xerife que tá ali, não? São só os caras. Ah, não, é o gordinho. Olha o gordinho ali. Eu tava atirando nele? Eu tava atirando nele. Caraca. Eu tenho uma confusão do caralho de noite, cara. Não culpa não é minha, não. O colete do xerife lavado de sangue. O xerife é só um animal correndo. É lá embaixo? Nossa, é onde? Mega acampamento, uma galera, cara. Quase tu tropeçou no cara. Pois é, cara, tem um cavaco ali no cara. Oh,
Nossa, o chifre pulou, mano. Pulou! O gordinho que pulou. Aí, acabou. Agora é sobre a minha recompensa, né? Tal esquecer esse negócio da minha cabeça, valer cento e poucos. Mr. West Dickens, the tonics merchant. Ih, sempre tem um mercador de tônico nessa época, lembra? Aqueles tônicos que... Tônico do Michael Jackson no Paul McCartney. Isso! Step right up, step right up. Come on, ladies and gentlemen, gather around. Let me tell you all about the Mac and Jack Wonder Potion. Lá, olha o Jovem Nerd. Jovem Nerd sem barba. E agora? Agora você podia ganhar. O cara deixou o rosado. E o Kratos. Rosado ou Kratos? Olha aí quem veio. Olha quem veio. É o Kratos. Olha aí, a gente tá na sincronia. Nossa, eu fui raspando. É pra tirar o carrapato. Nossa, cada raspada que você dá... Eu vou deixar ele rosado no final. Olha que maneiro. Ó, cenário foda. Esse jogo, cara, esse jogo é uma pintura. Wanted. Por que? Nossa, mas é a polícia inteira atrás de você, maluco. Porque eu ajudei. Eu ajudei. Olha aí, tá todo mundo te caçando. Pode aí. Pode aí, rapaz. Caraca, que porra é essa? Eu acabei de participar do tiroteio. Ai, ai, ai. O cavalo morreu. Ai, meu Deus do céu. Kratos. Aceita. Aceita nada. Eles querem te matar? Eles vão te prender. Tu largou o cavalo. Cavalo, filha da puta. O rosado não teria feito isso. Cavalo. Não, cara, porra. Porque eles não viram os outros corpos que eu acabei de soltar aqui, né? Vamos lá, cavalo. Eita, cavalo. Cavalo cansa e eu não. Me explica isso. Tu ganhou dos caras não cansados, os cavalos dele cansam? E o homem não. Cavalo cansa, o homem não. Essa é a lição do jogo. Aí, apareceu? Olha aí, que bonito. Deixou na mão, né, vagabundo? Filma aí a cara do cavalo. Vamos lá, Kratos. Cadê a polícia? Nossa, maltrata esse cavalo também que eu vou te contar. Agora sou o grande desafio. Agora esse cara, a última vez foi uma merda. Mas como é que eu faço pra tomar a força? Que isso? O velho me bateu! Caraca! Entra na casa! O velho me bateu! Olha aí! Então, tem duas coisas que você pode fazer. Ou dar $200 pra ele comprar, ou não dar $200 pra ele. Começou! Olha aí, começou! Olha aí, flashback! Tu tá tirando a cara. Nossa, mãe do céu! Pronto! Lembra da outra vez, velho, filha da puta? Agora tá aí, com a cara no arbusto. Que injustiça. Pegou a escritura da casa. Era o que eu precisava fazer. Ai, a honra do Azaghal só desce. Quem precisa de honra no Velho Oeste, sério? Só o White Earth. Who the fuck is water? There's to be just some asshole. He's the asshole who enforces the law. Lembra o que o cara queria? É, ele quer a terra do cara. Não, tu tem que dar pra ele a escritura. Eu virei um grilheiro. Tu virou. O cavalo te trollou. Parou. O cara gritando. Aí, tu espantou os caras. Ah, aqui é foda mesmo. Aqui é Velho Oeste, aqui é mundo de Marlboro, DJ Marlboro. Aí galera, aqui é o DJ Marlboro, tamo junto, é mixado, hein? Ei, caraca! Contramão! Velho Oeste é isso aí, mano. Tu morre e fica com a cara na terra e foda-se. Ninguém tá nem aí pra você. É isso aí, cara. Ainda mais que tu é um velho solitário escroto. Pedi. Tô precisando mesmo. Tu vai na casinha. É, que não. Vira pra lá. Sabe uma coisa que a gente vê muito em filme? Todo mundo que usa cavalo em filme cavalga. Vai rápido, né? Sim. Mas isso é uma loucura. O cavalo não aguenta viajar cavalgando. As pessoas viajavam andando de cavalo. Sim, né? Não sim. Cavalgando. Cavalgando você tem que dar um pique até ali e pronto. Cavalgar é uma emergência, só pra dar um,
Pois é, mas a gente... Just for fun. Exato, mas a gente sempre vê nos filmes os caras cavalgando lá. Gandalf foi 3 dias sem dormir cavalgando. O senso de urgência dele tava... Aê! Ei, caraca! Caraca, acabou um cavaco. Esse cara também tava merecendo morrer. Eu fui ajudar ele com a porra do lobo. Deu $15. Caralho, matei um cara por $15. Olha até onde você foi. Ai, caraca. Eu realmente, a vida não vale nada, né? Não vale nada, cara. $15? Peraí, ele entendi essa missão. Deixa eu parar aqui e recapitular. Deixa eu soltar do cavalo. O cara mandou eu pegar a estrutura do outro. É, você podia ter só, tipo, dado porrada no cara. O cara nem me deu, o cara tava armado. Aí o cara falou, me dá $200. Isso. Aí esse cara não me deu nada, me deu nenhum dinheiro. Não. Aí quando eu voltei, ele me deu $15. Exatamente. E eu consegui uma escritura que valia $200 pra ele. Exatamente. Ah, não. O que tu vai fazer? Tu tá muito... Nossa, cara, puta que pariu. Ai, meu Deus. O cara tá errado. Ele tá errado, né? Ele morto numa poça de sangue. Ai, você ganhou a casa de novo. Ai, pelo menos isso. Eu vou fazer agora uma boa ação e vou me redimir disso. Agora eu vou fazer uma boa ação e me redimir de matar 2 caras. Não, esse cara aqui eu não sinto culpa nenhuma de ter matado. Ah, tá. O outro eu tô me sentindo meio mal de ter matado ele só por $15. Que boa ação que tu vai fazer agora? Eu não sei. Vai falar com a... Tem um negócio azul ali, ó. Bandido, você atropelou o bandido. Kill or capture the 2 fleeing prisoners. Aí, os vermelhos. Os vermelhos. Olha o cavalo, filho da puta. Caralho, tu caiu em posição fetal ali, cara. Vai, vai, esquenta o bandido. Ei, bonito. Cadê o outro? O outro tá lá na frente. Olha lá. Correu. Tu tá tirando muito longe dele. Pelo outro cara. Boa ação. Vou me redimir. Se você faz a boa ação redimindo de matar os caras, você mata mais gente pra se redimir. Caraca, o cara tá na disposição mesmo. Pô, o cara é prisioneiro, tem que estar na disposição mesmo. Certo é ele. Certo é ele. Aí, escapou. Filha da puta. Porra, tu deixou o cara fugir, cara. Faz uma boa ação pra Bonnie. Quem é Bonnie? A gente tá aqui pra jogar ou pra ver a história? É, tá certo. Eu vou ver a história dessa baranga? Eu não vou. É a fazendeira. Ah, não. Essa mulher é muito esquisita. Nossa. Pula, cavalo. Aê! Toma aí, pode guardar o cavalo. Gostei. Ih, dá um touro aí. Caralho. Caralho, o que foi isso? Que filha da puta, cara. Tomou mega chifrada do touro, cara. Ah, não foi só o touro, cara. Não, tu não vai matar o touro da mulher, cara. Não faça isso. O touro... Que porra, cara. Porra, eu não acredito que o touro... Ai, filha da puta. Olha! Caraca! Esse cara branca. Deixa, olha aí, tu tá invadindo o território dele, maluco. Eu vou fazer uma boa ação. O que tu vai fazer? Não vou matar o touro dela. Não vou matar o touro dela. Maurice Sweet? Nossa, isso não é nome de Velho Oeste, cara. Doce Maurice, vou aceitar. $20 vivo, $10 morto. Vou aceitar. Dr. Schultz não pegava ninguém vivo. The state places a bounty on a man's head. I track that man, I find that man, I kill that man. After I've killed him, I transport that man's corpse back to the authorities. I show that corpse to the authorities, proving yes, indeed, I truly have killed him. At which point the authorities pay me the bounty. Yes. No! Meu Deus do céu! Ai, caraca! Isso, desce aí. Nossa, cabeça na tela. Começa já. Começa. Isso. Aí o cara aí na tua frente.
Puta merda, eu tô só de sacanagem. Abaixa! O cara atrás de você! O cara atrás de você! Vira pro outro lado! Aí! Ai, caraca! Deus do céu, ali na pedra! O cara tá olhando pro outro lado? Ai! Nossa, rei do céu! É isso aí. É você, Maurício! Tec da body pool. Porra, doce Maurício! Foi moleza! Foi meio tenso, mas foi moleza. No final das contas, foi moleza. O cara de 179 dólares matou o cara de 10 dólares. Olha aí, gente chegando aí! Aí, tá dando mole? Chegou gente, chegou bandido aí. Ó o bandido, ó o bandido. Nossa, muito... Caraca, vagabundo! Tá brincando com o cara errado? Ai, caraca, foi bonito essa. Tô cavalo atrás. Eu tô esperando ele. Ele tá correndo atrás de você. Aí. Aí, a gente tá em sincronia. Ei, o Kratos. Nossa, você faz coisas que nem os game designers conseguem prever. Olha aí o cara atrás de você. Pois é, pois é. Caraca! Não! Sai daí! Cara, agora... Agora eu tô fudido. Corre, corre, corre! Nossa, mas tá tomando muito tiro! Aê! Aê! Pronto. Ó, levantou! Pronto, agora... Chega! Essa vida de Bounty Hunter é complicada. Agora eu sou caçado pela polícia. Ó o cara, ó o cara aqui, ó. Vira pro lado. Pronto, pegou, pegou, pegou. Porra, eu vou ganhar 20, 10 prata pra matar essa galera toda. Ah, tem que seguir a varanga agora. Ah, eu já sei o que você vai fazer nessa missão. Tu vai levar o gado dela pra pastar. Ah, você tá de sacanagem. Tu não queria fazer uma boa ação aí, rapaz? Eu já fiz. É assim que os caras fazem, rapaz. Nossa! Caraca! Essa valeu a medalha. Aí, ó, o gado se dispersando. Que papinho. Caraca, eu vou mover esse gado pro cemitério, isso sim. Olha aí! Qual era aquela novela no Pantanal que os caras faziam isso? Nossa, era... Pantanal? Pantanal, exatamente. Toca aí, Pantanal! Boa, aí, aprendeu! É, nossa. Cadê o berrante, Azaghal? A vantagem é que no Pantanal eu te anudei. É verdade. Ô, que tia. Filho do Pantanal. Não, cara, que desenho é esse? Nessa marca. Vai mandar juntar gado na puta que pariu, sua baranga. Que pariu, cara. Que pariu.